Mm-hmm. <clears throat> Fala galera, boa noite. Tudo bom com vocês? Patrão André Tamburi foi mais rápido que o Pix do Lula desviando dinheiro, né? O cara consegue ser mais rápido que o cara de nove dedos, né? Chegou aqui na live rapidamente, né, André? Isso aí, ó. Rico. André Tamburi, rico, né? Consegue ser mais rápido que o Pix del Lula, né? Dulinha, do, do Lula, consegue ser mais rápido que o Lula. Mas vamos lá, galera. Anderson Borges está presente aqui na live também. Patrão Anderson Borges, né? Pessoal rico, pessoal cheio da grana, tá presente aí também. Bora lá responder os comentários de vocês. Vou abrir caixinhas de perguntas lá no nosso Instagram. Aí eu vou passar respondendo geral, em massa. Todo mundo, né? E é isso, gente. O nosso site tá aqui. Vamos lá, vamos projetar o nosso site na tela aqui. Tem muitas coisas. Deu a louca no banco Inter. Aumentando o limite de. Não vou falar que foi geral, cara, gente? Geral, isso aí. É bobagem eu falar que foi geral, né? Mas aumentou o limite da galera aí em peso, cara. Aumentou em peso. Teve um, le... um certo aumento de limite aí, ó. Muito bom, cara. Limites de 100 mil reais, cara. Limites de 100. Opa, eu acho que eu coloquei o título errado. Não, eu coloquei não. Pensei que tinha colocado o título errado aqui, ó. Mais de 100 mil reais de aumento de limite no Banco Inter que eu vi, cara. Mais de 100 mil limites assim, ó, estratosféricos que eu vi, tá? estratosféricos que eu vi no Banco Inter, muitas pessoas estão tá perguntando se o Banco Inter vai ser o novo C6 Bank, não sei te dizer, né? Eu não confiaria, falo a verdade para vocês, eu não confiaria, né? até hoje não confia, confio em bancos digitais, né? Mas vamos lá, né, galera? Vamos lá, vamos lá, vamos falar um pouquinho aqui, né, sobre tudo, né? Vamos falar sobre tudo aí. E aí, Anderson Borges? E aí, já comprou a picanha? Gente, ô oh, Anderson, eu vou assar isso agora, cara. Eu tô com vontade de comer uma carne. Você não tem noção, meu patrão. Tô com a vontade de comer uma carne. Não, vai ter que ser agora, meu patrão. Eu ia deixar isso para amanhã, mas eu vou assar hoje, agora. Agora. Tá? Assim que terminar aqui, ó. Vou ali assar uma carninha, né, meu patrão? Vamos lá, gente. Então vamos falar aqui sobre o Banco Inter. Vamos, primeiro vamos falar sobre os piores bancos no Brasil aí, de acordo com o Banco Central. Não foi eu que tô falando isso, não. É o Banco Central, divulgou a lista dos piores bancos, né? Em número de reclamações do Brasil. Bora conferir quem são os piores, né? Ah, teve o um novo cartão Privalha, né? Privalia aí, ó, que foi lançado. Quem quiser fazer a solicitação, vocês podem estar fazendo a solicitação por aqui, tá? É... É, vocês podem fazer a solicitação por aqui. Aqui tem todos os detalhes, né? a respeito sobre o banco Inter, é, é, sobre o novo cartão Privalia, né? que não vale nada. Não vale nada. Falando na verdade para vocês, gente, vale alguma coisa? Cara, não vale, não vale. Júnior, o cartão assim é top de linha, os melhores do mercado, não são. Então, esquece, cartão privado aqui, só se você for usar que vale a pena. Fora isso, gente, esquece, não vale a pena, não tem assim muita utilidade. Sendo -se sincero, não, tem opções melhores dentro do mercado brasileiro aí, ó, para você poder escolher, tá bom? Privalha cartão que não vale nada absolutamente, né? Tem cartões muito melhores dentro do mercado. Você encontra, encontra tudo isso no nosso site, cartões.com. Né? Porém, Banco Central divulga a lista completa dos piores bancos do Brasil. Os piores bancos do Brasil. Né? A lista completa contempla aí, né, os 15 maiores bancos e financeiras do Brasil. Né? Se a gente for olhar, até publiquei o um vídeo aqui, em primeira posição vem o BTG Pactual, né? E junto com o Banco Punk, eu concordo, ele não é o pior, né? A gente não pode comparar essa lista com os piores. Mas, gente, em si é um altíssimo número de reclamações, tá? Banco Inter vem em segundo lugar como o segundo pior banco do Brasil. Eu não concordo com essa lista, né? Mas aqui nós temos que olhar em números de reclamações. E C6 que ocupa a terceira posição aí é sendo dos piores bancos. Eu acho, né, na minha opinião, essa lista que eu faria para mim, né, seria BTG, C6 Bank, PagSeguro e vamos colocar outros aí, né? Aqui nós estamos olhando em números de reclamações do Banco Central, números de reclamações, tá, gente? Números de reclamações. Não estou falando que os cartões do Banco Pan são piores que os demais. Não, se você for colocar, gente, pau a pau, pegar um cartão do Banco Pan, pegar outro cartão que está lá embaixo, claro que tem cartões do Banco Pan que são melhores. Aqui está olhando o número de reclamações. A gente não pode pegar um cartão e basear somente nas reclamações para concluir se ele é um cartão bom ou benefícios. Nós não podemos fazer uma coisa dessa. Nós temos que ver... O custo-benefício eu conheço. Gente que eu atendo aqui na minha corretora que me manda extrato do Banco PAN para pedir aumento de limite. Cara, eu olho assim, eu falo assim: gente, tem gente por aí movimentando 20 mil reais no Banco PAN. 20 mil reais, eu falo assim, cara: como que vocês conseguem movimentar tanto isso? 20 mil reais no Banco PAN, cara, vintão no Banco PAN. A pessoa fala assim: olha, o banco pão me deu um cartão com 15 mil de limite. Eu uso, né? Tem um dos melhores Platinum Tô usando, nunca tive problemas. Cara, conheço pessoas aqui, meus clientes da corretora aqui, né? Movimenta vintão, cara. Eu fico assim de queixo caído. Literalmente, se assim, eu fico de queixo caído quando eu vejo uma pessoa falando que movimenta o movimento do banco pão como principal: 30 mil, né? 20 mil de limite de movimentação, né? Cara, até aí tudo bem, né? Aí de outro lado vejo pessoas também movimentando o neon. Cara, já recebi extrato do neon. Extrato do neon. Com puta de uma movimentação, né? Movimentação do neon aí, ó. De cerca de mais de 10 mil reais de movimentação. Também já vi gente movimentando o sicob, já vi Uniprime, conta como contas principais dá para ver de tudo, tá, galera? Fala a verdade para vocês, dá para ver de tudo de movimentação. Então, se o banco tá satisfazendo as suas necessidades, você tá movimentando, tá tendo produtos, tudo mais, cara, concordo com você, vai para frente, vai para frente. Tá bom, amanhã a gente vai ter vídeo falando sobre é, o novo, falando sobre os cancelamentos de cartões do banco Inter, que tem muitas pessoas me procurando aqui. Cara, praticamente quase geral me procurando aqui. Ah, gente meu cartão Black foi cancelado pelo Duo Gourmet tudo mais, completou um ano. Amanhã vai ter um vídeo sobre esse assunto esclarecendo um pouquinho sobre essas dúvidas, tá? Na verdade, eu gravei ele na sexta-feira, bom? É na sexta-feira eu fiz esse vídeo, né? Eu vou só publicar amanhã, porque a gente tem uma programação toda que Talvez amanhã, né? Eu não sei se surge alguma coisa aqui, ó. É mais à frente aqui, né? Então, gente, isso que a gente tinha para falar a respeito desses bancos. Na minha opinião, essa lista deveria ser contemplada como BTG Caixa em segundo e C6 Bank em terceiro, porque são bancos terríveis, terríveis, cara, muito ruins aí, né? Então, tá aí. Mas o assunto principal de hoje é o Banco Inter aumentando limites. Cara, eu vi aquele limite de 100 mil reais. Tô com prints aqui, ó, inclusive desse título aqui, ó, com 100 mil reais. 80 mil, 71 mil, 60 mil, cara, limites assim extraordinários. Quando eu fui observar, eu estava conversando com algumas pessoas, né? Cara, todas elas, todas elas, todas, sem exceção de nenhuma, não tinha investimentos. Podemos concluir que as pessoas que fazem investimentos são. Contemplados com aumento de limite, isso aí não precisa nem ser gênio para falar uma coisa dessa. Eu falo a verdade para você não precisa ser gênio para falar uma coisa dessa, não. Cara, investimento é a base de tudo, mas quando você fala de investimentos, a galera não gosta, a galera corre, a galera deixa de vir, né? Ah, parece que se você for olhar assim por alto, gente, é uma coisa assim ruim. Tá literalmente assim, quando as pessoas acham isso, acham que é uma coisa ruim, mas não, gente, não é investimento é uma coisa boa. Vocês conseguem investir, gente, com 10 contos, 5 reais, 20, 20 reais, 2 reais, cara. Faz uma baita de uma diferença na sua carteira, tá? Para limites e tudo mais. Fala a verdade para você, gente. O banco não é burro, o banco entende na hora que você está precisando de um aumento de limite. Quando você faz um Pix de 20 mil para sua conta e investe lá em 20 mil, o banco sabe, ó, essa, essa pessoa quer limite. Essa pessoa quer limite. Literalmente, ele sabe que a pessoa só quer limite. Tá? Literalmente, a pessoa só quer limite. Eu vi isso de gerente. O gerente falou assim: Olha, Júnior, quando a pessoa chega aqui do nada, eu vou investir 20 mil. Cara, porque ela quer limite. Depois que consegue o limite, tira o dinheiro de lá. Tá? E não isso não é saudável. Saudável para você. Você quer investir, cara? 20 reais, 10 reais. Vai deixando, cara. Vai deixando, vai deixando. Vai parando lá. Vai multiplicando esse dinheiro. Aí chega um tempo. O que é que você faz? O que é que você faz? Você simplesmente né, tem aumento de limite. Ah, porque o sistema, gente, não é burro. Nós estamos passando em um momento de muitas fraudes. Tá? Muitas fraudes. Se você for observar, gente, número de fraudes está bem alto. Inadimplência nem se fala dos maus pagadores. Crise econômica, o pau quebrando por aí, né? Não é só no Brasil. Se você olhar a América do Sul toda, Europa, Estados Unidos. Tudo passando por recessão econômica, instabilidade política, como jamais vista, né? E se junta isso tudo, gente. Os bancos ficam de olho nas pessoas. Por isso que o crédito, algumas vezes, tá bem difícil. E para outras pessoas conseguem com facilidade. O porquê? As pessoas já vem trabalhando no banco 5, 6, 7, 8 anos. É o que eu falo aqui agora. Cara, eu tenho limites no banco Inter, tenho 7 mil de limites. Cara, assim. Eu nunca pedi um centavo de aumento de limite no Banco Ele chegou nesse limite sem eu gastar, sem eu fazer absolutamente nada. Júnior, você fez alguma coisa para conseguir esse limite? Não. Mas se vocês pegarem meus vídeos aqui, meus primeiros vídeos, isso em 2019, né? Quando o canal surgiu, aqui, ó. 19, 20, 21, 22, 23, 5 anos de canal praticamente, né? Nós estamos tendo aqui no YouTube. 5 anos de canal praticamente. Cara... Eu só usei o Banco Inter para um objetivo. Investimento, cara. Eu usei o Banco Inter para investimento. Só usei o Banco Inter para investimento. Junto, você usou o Banco Inter para outra coisa? Não, cara. É claro que eu recebi um pixel, movimentava um tiquinho aqui, um pouquinho aqui, alguma coisinha. Sim, com certeza. Mas meu banco principal para investimento. Cara, eu nunca pedi crédito o banco que veio me oferecendo. Mas por quê? Eu vim investindo. Quem pegou meus primeiros vídeos aqui no canal, eu fiz vídeo investindo o quê? 20 reais, cara. Eu fiz um vídeo um dia. Teve a galera até riu de mim quando eu coloquei 15 conto de investimento. 15 conto na época eu tinha comprado uma ação. É, não lembro, cara, qual ação que era, cara, mas não lembro exatamente, né? Aí muitas pessoas ah, investindo investindo 15 reais. Eu prefiro gastar esses 15 reais. Ah, eu prefiro nem investir se for para investir 15 reais. Mas, ler, 15 reais no passado, em 2019, olha hoje onde nós chegamos. Olha os limites. Por quê? 15 quanto? cara. Sobrava alguma coisinha. Eu colocava lá. Colocava lá 5 reais, 2 reais, 20. Então, cara, eu sempre coloquei. Aí você chega no momento que você constrói crédito, que o crédito vem com uma certa facilidade para você. Tá? Então, o que eu falo para vocês? Baseado em tudo é crédito. É você ter produtos. Tá? Ah, gente, você tem muitos produtos do banco. Cara, a única, o único produto que eu tenho é investimentos. Conta praticamente no movimento. Tem investimento na bolsa de valores, né? Renda fixa eu não tenho. Eu vou colocando lá. Chega um tempo que eu vou movimentando, eu vou conseguir crédito. Cara, eu acho que se eu pedir aumento de limite no banco e se eu usar esse cartão, eu chego lá nos 30, 40 mil de limite, mas é um banco que eu não quero usar como cartão de crédito, né? Eu quero outros bancos. Tá como contas principais que eu não curto muito banco digital. Então, você quer conseguir crédito, gente? Você tenha tempo, investimento. Acabou, cara. Mas você só não pode ser aquelas pessoas agressivas. Ah, o que é uma pessoa agressiva em investimentos? aquela pessoa que do nada chega lá e coloca vintão, cara, você pode colocar vintão, pode, mas seu objetivo é o quê? investimento, né? então você não tem que ter pressa para cartão de crédito, investimento é prazo aí é de um ano, dois anos, três anos, quatro anos, cinco anos, né? e por aí vai, isso que é o papo de investimento, né? beleza, cara? você atrela os seus investimentos com a sua movimentação, você consegue o cartão que você quiser, basta você ter tempo ah, Júnior, não gosto de investir em ação. Cara, tá perdendo muita coisa. Sendo sincero com você tá perdendo muita coisa. É um investimento muito bom e barato. É claro que você saber escolher, né? Ah, Júnior, fazer o quê? Faça faça uma previdência privada. Tem gente aí quando fala de uma previdência privada, acha que é a pior coisa que tem. Não, isso ajuda você a conseguir construir crédito. Um dos, dos objetivos, né? Um, do, um dos fatores que me fez a conseguir crédito dentro do Bradesco foi chamado Previdência Privada. Aqui não tem nenhum cartão do Bradesco. Né? Tem um aqui. Cara, foi chamado de Previdência privada. Como que você conseguiu cartões da caixa, Júnior? Através da Previdência privada, cara. Tem a Previdência privada. Ajudou muito. Tá? Ah, esse Cicobi, cara. Recentemente eu vou até postar um vídeo que o meu Cicobi aumentou meu limite. Ah, aumentou meu limite, saiu de 5 para. Não, na verdade saiu de 10 para 20. Eu fiz uma previdência lá. Eu falei assim, olha, vamos fazer uma previdência. Ah, vamos fazer uma previdência é, Que eu aumento o seu limite Partiu da pessoa Falei, ah, vamos fazer uma previdência Cara, fechou, cara Previdência custa quanto? 100 conto por mês Aí eu coloquei 200, né? Que eu gosto de investir um pouco a mais Falei assim, ah, vamos fazer uma previdência de 200 Dinheiro é da gente Cara, o limitão foi lá pra cima Com a maior facilidade Tudo conversando via WhatsApp Ah, gente, eu falo a verdade pra vocês Ah, Júnior, quer dizer que se eu fizer uma previdência agora meu limite vai aumentar? Não Hoje não, só se só se nasceu com a bunda virado para a lua, assim né? De quatro virado para a lua. Não, não funciona assim, cara. Não funciona. mas demorou quanto tempo? Cara, fez um ano, um ano que eu estou com meu Sicob Black Merit. Um ano, literalmente assim, ó, um ano que eu estou com o cartão. Foi depois disso que meu limite aumentou. Mas graças a quê? A investimentos, a minha movimentação. E tudo mais que o meu limite chegou. E eu falo a mesma coisa para você, gente. A mesma coisa. Você só precisa disso. Só precisa de uma movimentação e alguma coisinha, tá bom? Show demais. Fechou? Então nós falamos aí, ó. Tá aqui, ó. É, link de cartões aprovando bem fáceis, cara. Mês passado batemos o recorde, cara. Segunda, segundo mês consecutivo que nós batemos é o maior, né? Indicador desses dois cartões aqui, ó. Novo caixa foi o, foi o segundo recorde do canal, né? Foi top demais, cara. Eu achei é assim, um cartão tão fácil. Porém, como eu falo para vocês, vem com limite baixo, mas aprova fácil. Aposta, sai de lá com esse cartão aqui, ó. Esse novo cartão. Link tá aqui, ó. Esse link tá postando aqui, ó. Se solicitar, cara, sai de 50 contas. O bem da tá mesma forma também. Então, quem quiser, vai lá e dá um gás na solicitação. E aproveite que tá bem fácil as aprovações aí desses cartões aqui. E fora outro do Itaú, que esse mês foi muito bom para cartões. O índice de aprovação foi bem grande. Gente, quem puder contribua com aquele like para gente aí ó por favor ajuda demais a gente crescer cada vez mais esse mês tivemos um crescimento assim absurdo né eu acho que nunca acho que dessa história do canal todo nunca chegou tantas pessoas novas nunca teve tanta visualização como esse mês mês passado e esse mês tá tendo então ajude a gente crescer cada vez mais tá bom meta hoje é de senzinho. não vou demorar muito na Live não né Senzinho, não tô fazendo muita live esses dias, né? Que tô agarrado aqui, tem que descansar um pouquinho, beleza? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos responder os comentários, deixa eu abrir aqui e ver quem já tá aqui, né? O Anderson Borges tava aí, André Tamburi, né? Carlos, Carlos tá presente também, os dois Carlos, né? O Carlos José e o Carlos Alexandre, que foi um dos primeiros inscritos aqui do canal. O Carlos merece até uma placa, né? Cara, ele foi um dos primeiros, cara. Eu lembro quando eu tinha mais ou menos mil inscritos, há cinco anos atrás, o Carlos estava aí com a gente, né? Fico muito grato, valeu, Carlos. Tamo junto aí, né? Deixa eu colocar, não, isso aqui já é outra coisa. Isso aqui é as transmissão da live. Não, não é isso, não. Acho que é esse aqui, dele. É? Beleza, Anderson, Bode já fazer churrasco, né? Isso aí. André Tamburino conseguiu ser mais rápido que o Pix do Lula desviando dinheiro. Cara, aí sim, né, meu patrão? Consegue ser mais rápido que o Pix do Lula desviando dinheiro. Gente, pra quem quiser, né, sou o corretor Porto Seguro, tenho a corretora do canal. Quem quiser fazer previdência, seguro de vida, seguro não sei de quê. Cara, manda um olhar, fechou? Manda um oizinho pra gente aí. Beleza, o que eu faço para vocês, para que previdência é previdência, coisa boa, gente. Que eu acho que todo mundo deveria ter. É isso, seguro de vida, né? Seguro de vida. Na verdade, segura acidentes pessoais. O de vida, acho que ele é muito mais assim para morte, né? Mas assim, um seguro, acidentes pessoais, qualquer um deveria ter, principalmente quem é autônomo, né? Vamos lá. Ítalo Oliveira. Boa noite, meu amigo Ítalo. Ô, Toniel, membro do canal, boa noite. Bruno Torres, boa noite, Bruno. André Tamburi, mais rápido que o Nove Dedos, batendo na sua carteira. Ô, oh, André, isso é verdade, cara. Mais rápido que o Capanga do Nove Dedos, né? Fazendo taxação aí. Ó lá, ó o homem da picanha aí, ó. Anderson Borges, o cara da picanha. Aguinaldo, boa noite. Meu limite do Latam reduziu de 70 para 3. Cara, foda. Foda. Complicado isso, cara. Complicado. Você não é a primeira pessoa que relatou essa semana em redução de limites. Tá? Infelizmente está havendo muitas reduções de limites, tá? Muitas, cara. Muitas reduções de limites no, ultimamente, tá? Principalmente no Itaú. O Itaú tinha dado uma parada. O Itaú ele tá estranho, né? É, ao, ao mesmo tempo que ele libera muitos limites ele. Ele tá reduzindo. O Itaú, assim, eu percebi. Quem não usa, cara, tá tendo limite reduzido. E quem usa também tem um limite reduzido. Os dois, cara. Os dois. É um negócio assim de doido, cara. O Itaú, ao mesmo ponto que ele. ele tá reduzindo, ele aprova. Mas você pode observar que o Itaú tá aprovando limites muito baixo Você pede um cartão hoje, tá 25 mil, 6.900. 950 nessa faixa, tá? A gente não vê mais limites como antigamente. Tá, você pediu um cartão do Itaú, já vinha 10 mil 11 mil. Cara, não a gente não consegue ver isso mais dentro do banco e tal. Infelizmente, isso aí, devido gente, a gente, as inadimplências estão muito altas, Tá, e se for observar de quem que é a culpa das inadimplências, gente? Cartão de crédito, cheque especial, produtos, o que, que é cara das pessoas. Tá bom, a maior parte da, das inadimplências estão, estão vindo das pessoas aí, né? Infelizmente, Liu Oliveira chegou chutando like. É isso aí, meu amigo, Lio. É isso aí, cara. O Negócio é chegar já arrebentando o like e, ó, que ajuda demais. Cara. Você não tem noção, cara. A quantidade é o like, a quantidade o like ajuda a gente demais, né? Lucas, você já vai banir o Inter? Você é o cara. Você vai banir o. Cara, eu acho assim que. Eu, eu concordo que o banco tem que aumentar limite? Tem, cara, mas eu não concordo com esse negócio de 100 mil, 150, 200 de limite. Cara, literalmente eu não concordo com isso. Júnior, por que você não concorda com isso que o banco tem que aumentar 150 mil de limite? Cara, banco digital é fraco para isso. É fraco. Ah, já não dá pra contar nos dedos quantas pessoas teve? Sim, cara. Eu vi uma pessoa com 100 mil, eu vi uma segunda com 105 mil, eu vi duas pessoas com 70 e 80, vi um com 60, vi algumas com 40, 45 nessa faixa, mas o predominante mesmo tá é sendo entre 10 e 20, que eu vi, assim, bastante pessoas aprovadas entre 10 e 20, né? De limite lá. Porém, o que acontece? Esses bancos de, tá, gente? ao mesmo tempo que eles chegam arregaçando com o limite, Tá arregaçando com o limite, ele vem reduzindo, ele vem reduzindo, Tá? ele vem reduzindo. O Wagner, vou te adicionar agora, meu amigo. Vou te adicionar lá agora, cara. Agora, meu patrão, manda um oi de novo no WhatsApp, Wagner. Me manda um oi no WhatsApp de novo, meu patrão, porque aqui ó, eu tô com 800, não 690 mensagens no WhatsApp. Para responder, olha. 690, cara. O pessoal tá me chamando muito aqui na corretora e, e, cara, eu tô ficando até sem saber o que eu faço, tá? Pela quantidade de pessoas aqui hoje mesmo. Fechamos umas 10 apólice de seguro de vida, cara. E assim é muito chato preencher o formulário e tudo mais, né? Então, assim, toda aquela correria, mas tô dando conta de todo mundo aí. Demora responder um pouquinho, mas eu passo lá, né? Cartões está bem difícil de aprovar na Porto Seguro, quase impossível de aportar. Aprovar é na segura, manda um olhar lá que eu vou te adicionar no grupo de membros, tá bom? E também vamos fazer um cartão pra você, Wagner Vamos tentar, manda um oi de novo, Wagner Pra você subir lá pra cima Tá bom? Aê, ah, é. agora sim Deixa eu adicionar o patrão aqui agora Vamos adicionar o patrão aqui agora no grupo Calma aí Adicionar Deixa eu adicionar o patrão aqui Só um minuto, patrão Deixa eu te adicionar aqui no grupo aqui agora, Wagner Gonçalves Rico é membro, beleza, membro. Vamos salvar o patrão. Deixa eu voltar aqui no WhatsApp, não é Facebook, não WhatsApp. Membros ricos. Ah, eu adicionar o patrão aqui. Aí o Anderson, gente. O Anderson é o maior pegador do grupo. Você tá doido? Adicionar o. Aqui, tá, tá lá, patrão. Ó, já tá no grupo. Fechou? Valeu, eu seja bem-vindo até mandar aqui, ó. Nossa, tá o Anderson, cara. Não, olha isso, ó o Anderson, rei delas. <laughs> ah, vamos lá. Próximo comentário: que é o Anderson lá, tampeça, aumentou o limite do meu tio de 3 mil para 12, ó. Cara, mas não tem erro, cara. Não tem erro. Se você tem esses cartões, você movimenta, pagou certinho. Cara, não tem erro para aumento de limite, tá? Não tem erro, não tem erro. Bom. Não tem erro. Aumenta sim. Ó oh, Wagner, membro do canal, boa noite. Bruno Calisto, boa noite. Anderson, o capitão que rouba joias. Ô, oh, Anderson Borges. O problema é roubar uma joia de 50 mil. O problema não tá em roubar uma joia de 50 mil, tá em roubar um bilhão de reais da Petrobras, né? <laughs> Bruno, porque o Santander está aumentando o meu limite. Porque o Santander não está aumentando o limite. Como que eu posso fazer para aumentar? Cara, o Santander, ele está decepcionando os limites. Dos grandes bancos, ele só pede para o Bradesco, porque Bradesco e Santander, cara, se você pegar os dois, cara, cara, não está aumentando nada. Nada, nada, nada. Você pega, por exemplo, aqui, Caixa tá indo, Banco do Brasil tá aumentando, cobre, tá aumentando, Sicredi tá aumentando. Banco do Nordeste, cara, tem vários relatos aqui de pessoas que estão aumentando. Mas quando você chega no Fulano do Santander e Bradesco, cara, é só decepção. Você só vê reduções de limites. Por quê? Foram os dois bancos que tiveram a, a uma queda na receita gigante. Cara, gigante. Tá ah, gigante. Né, gigante, cara. Gigantesca. Vamos lá. Daniel Júnior recebeu o Pix. No CPF dá problema, tem que declarar. Cara, isso é um assunto muito delicado, né? O que que acontece? É, o Pix. Ele funciona da seguinte forma: você tem a pessoa que enviou, a pessoa que recebeu, né? Por exemplo, aqui. Eu peguei aqui cliente A, cliente B. Cliente A enviou para o B, né? Porém, no meio disso, quem que está? O governo. Então, pegou o seu Pix, passa para o governo, e o governo manda para minha conta. Então, O governo fica sabendo. Antes o TED era ponta a ponta, né? Pá, pá, passava certinho, né? O Doc também. Aí, quando você vai ver hoje, o governo fica sabendo de tudo que você faz em relação ao Pix. Tudo, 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 tudo. Ah, Juno, o governo tá sabendo de quantas pessoas, é, quantos bilhões foram transacionados pelo meu Pix? Tá sabendo. Juno, ele tá sabendo que eu recebi de uma empresa X um milhão de reais? Tá, ele tá sabendo. Então, assim. Tudo vai depender. Um valor baixo, não tem problema nenhum. Simulando que você faz o seu imposto de renda, você movimentou 100 mil reais por ano, né? Você declarou 100 mil reais por ano na Receita Federal, é. Cara, tem algum problema? Não tem. Não tem, não tem problema nenhum. Passou certinho, você pagou seu imposto. Você fez um pique de 500 600 reais, dois mil, dez mil, cara, não tem problema nenhum não. Agora, se você Declarou 100 mil e fez um pix de 200. E o restante disso? Aí a receita te pega. Aí o leão te pega pelo pescoço. Literalmente ela vai chegar aqui e te pegar pelo pescoço. O porquê? Porque você declarou 100 e movimentou 200. É aí que tá. Agora, se você movimentou 100 e você passou um pix abaixo disso 500, 600, 800 reais, 1.200 reais cara, não tem problema nenhum. Não vai ter problema nenhum. Agora, se você fez um Pix além daquilo que você ganhou, ali já é problema. Tá? Ali é onde a cobra fuma, né? Ali é onde o Leão te pega. Bom? Rafael, esse banco Inter, que nem o meu cadastro é aprovado. Ô, oh, Rafael, cara, aí é chato, né? Mas assim, talvez muito, muitos cadastros não são aprovados devido à identidade da vencida, ou então tem alguma pendência no seu nome. Tá, vai lá na Receita Federal, né? Vai pela internet que mesmo o seu CPF mais consulta. Vê se tá regular e também olha os seus documentos. Você recebeu aumento de limite. Continue usando seu cartão do Banco Inter sem receber nada em troca. O Inter agradece a sua voz. Ei, André, assim mesmo, né? André Tamburi, vamos lá. Carlos Alexandre, membro do canal, boa noite, Esmeralda, comenta aqui, boa noite. O meu esposo pagou a fatura com desconto. Se eu fizer portabilidade de salário, consegue crédito novamente. Ou é melhor abrir uma conta no Bradesco. Você ser sincero? Ele teve problema no Itaú. Pagou com desconto, ficou com a famosa restrição interna, né? Sendo sincero com você, a possibilidade dele conseguir crédito novamente é nula. É nula? Cara, é assim, é questão de 0,00, alguma coisa, dá para conseguir, dá. Mas sendo sincero, é muito difícil. Se tiver pago com desconto, né? É melhor tentar outro. patrão Carlos Júnior no grupo está esbanjando as suas compras. Carrinhos de compras de dois mil reais. Ô, oh, cara, eu comprei hoje carne barata, ponta de peito barata, né? Tá 26 o quilo aí, ó. Vamos lá. Nossa, comentário é do Anderson, BTG horrível, com certeza. É, vamos lá, Cleiton, na sua opinião, quantos por cento irão cancelar o cartão do Banco Inter depois de acabar o prazo do gourmet? Olha, eu acho assim que cancelar o banco Inter é uma porcentagem bem baixa, né? Bem baixa. Agora, deixar de usar vai ser uns 80%. Para mais, cara. 80% para mais. E você pode ter certeza. 80% é o mínimo. Tá? O mínimo, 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 mínimo. Vai ser 80% para mais. E se você pode ter certeza disso, que muitas pessoas vão cancelar. Muitas, muitas vão cancelar, cara. Porque o que atraiu o banco, o banco Inter era acesso limitado ao Lounge Key. Hoje tá sendo uma chatice para mandar uma coisa no lounge key. Você tem que preencher um formulário, a gente tá regredindo, né? Infelizmente. Vamos lá. É, Esmeralda Júnior. Se cobra, eles aumentam o limite mesmo estando negativado, a pessoa pode perder o limite com eles, vale a pena. Olha, perder o limite é muito difícil. Se cobra é muito difícil cortar o seu limite. Muito! difícil muito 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 cara muito difícil de cancelar o seu limite tá muito difícil tá dando negativado agora se você provocar atrasar o banco e tudo mais aí sim aí é complicado Davi eu não tenho eu não tenho muitos anos mas eu tenho meu lim... mas eu tenho meu limite o que top cara top né mas com o tempo cara o banco Inter vai aumentando Oi boa noite fala um pouco sobre o tibia. Tiba Pix, cara, eu vi. Eu recebi muito sobre esse aplicativo para olhar aqui, tá? é. Mas eu vou, eu vou trazer isso amanhã. Bom, eu vou trazer isso amanhã. não, amanhã, não segunda, né? É segunda-feira, junto com o respondendo comentário. Bom, Leito, quando você usar o celular como pagamento por aproximação, é o cartão físico. Ou os dois? Quando você usa o celular, você usa o fi, o cartão físico, né? O cartão... É, ele como se fosse tirar uma cópia, né? Ele tira uma cópia do seu cartão e vai para fixo, bom? Do físico, físico. O cartão, senhor assim, físico. Esse aqui, ó. Ele tira uma cópia dele, praticamente, tá bom? Anderson, você cancelou o seu C6? Cancelei sim, meu patrão. Na verdade, o cartão sim, né? O cartão tá cancelado. Agora, a conta não. A conta tá parado lá. Eles nunca fizeram, não. Gente, bora deixar aquele like aí, ajuda demais a gente crescer cada vez mais. Meta de 100, bora, gente. Meta de 100, rapidão aí, ó. 100. Cleiton, você acha que a Shopee Pay vai dar certo? Não. Cara, hoje uma conta digital, para dar certo, ela tem que vir arregaçando. Ela tem que vir a conta. Vim com essas tranqueiras assim, a de Pix, alguma coisa assim, não adianta. Não chegar já com três cartões: Gold, Platinum e Black. É, Opção de limites, não adianta, pode falar o que for que não vai vingar. Voala, se esse banco faz anos, coloca recarga de crédito, coloquei algum limite, tempo, pagava o um boleto, enviava dinheiro e nada. É, vai deixando parado, né? Só ir deixando parado uma hora aumenta. Carlos amigo, você dá dicas aqui no canal, ensina sobre relacionamento e ainda aparece tonto aqui reclamando que o banco não aumenta o limite de crédito, né? Pois é, né, meu amigo? Acontece, né? Acontece. Vamos lá. Wallace Júnior eu tenho o cartão BRB Milênio Capital. A anuidade deles aparece um Visa Infinite. Não sei. Se será isento. Continua no Milênio. Ou como fica no Infinity? Cara, tem que ver. São calma aí gente só arrumando o um negócio que o Google tá pedindo aqui calma a pedindo para escanear um QR code Amém. Escanear o um QR Code calma aí gente tem que escanear um QR Code aqui beleza É porque eu tava pedindo pra logar, aqui tem que escanear um QR Code, né? Mas vamos lá. É o Milênio Capital. Cara, ele isenta a anuidade por um ano, né? Se você pegou ele mês passado, tá? Tá isentando a anuidade por um ano. Tá um ano isento de anuidade. E o que, que acontece? Após isso, vai cobrar anuidade? Vai cobrar. Júnior, vale a pena ter ele? Depende do seu gasto. É, semana que vem, tá lá pra sexta-feira, o meu simulador vai estar tá no ar, né? A gente. Ele já tá no ar hoje, mas ele vai estar tá muito mais completo. Tá? ele vai estar tá com o algoritmo todo ajustado. Aí vai estar tá com... com tudo certinho. Aí eu vou mostrar para você se vale a pena ou não. Mas menos de R$8.9 mil reais de gastos não vale, não. Tá bom, o Alice Carlos José, você é o garoto propaganda do Banco Inter. É, o Carlos é rico. Vamos lá. Próximo comentário: o Carlos é milionário, né? O Carlos é cheio da grana. Vamos lá, próximo comentário aqui que tem muitos aqui, ó. Cleiton fala, governo atual quer abaixar a taxa de juros. Quais qualquer custo. Isso não vai prejudicar os investimentos em renda fixa? Vai! Vai prejudicar a economia toda, né? Quando você fala em abaixar a taxa de juros, como que você abaixa a taxa de juros do governo? Cara, criando mais empregos, mostrando estabilidade no governo, né? É, criando empregos. Mexendo com impostos, reduzindo impostos. Isso, naturalmente, a taxa de juros vai cair. Né? Controla a inflação, tudo mais, a taxa de juros vai cair. Não, mas o governo o que, que ele quer fazer? Ele quer chegar lá no banco no, no, no banco lá, né? Falar assim: ó, Porra! Abaixa a taxa de juros aí na caneta. Isso não é saudável, beleza, a renda fixa vai cair? Vai cair! Mas todo mundo vai se fuder, né? A economia toda vai se lascar quando ele chega lá e fala uma coisa dessa. Tá? O governo ele tem que abaixar a taxa de juros? Como? Ela tem que ocorrer naturalmente. Ah, vamos facilitar a, a entrada de empresas aqui. Ah, vamos aumentar a taxa de emprego. Beleza, vamos reduzir o imposto em né, alguma coisa aqui, né? Para incentivar a economia a girar mais. Naturalmente, a taxa de juros que é efetivada pelo Banco Central. Ela cai. Não é você chegar lá e bater na porta do banco e falar assim, cara, ó, abaixa isso aí para 10%. Cara, ele tem autonomia? Pode colocar quem que faça isso? Com certeza, cai. Mas se ela cair na canetada, né? Na paulada, no murro. Vai arrebentar o resto da economia. E vai, vai tudo se lascar, entendeu? O negócio não funciona assim. Mas prejudica-se os investimento em renda fixa. Mas no CDB, geralmente, como a concorrência está muito grande, hoje, por exemplo, se você pegar, tem CDBs a 110% do CDI, né? Que paga aí 12% ao ano, 13%, 14% ao ano, né? Um CDB de 110% do CDI. Aí. O CDI hoje vou arredondar para 13%, tá? Dá 13,70, alguma coisa aí. Mas eu vou arredondar para 13 para ficar um pouquinho mais fácil de entender. Se tá 13, tá rendendo 13% ao ano, né? Aí o que, que acontece? O rendimento cai para 10, 8%, né? A taxa de juros aí, 8%. Aí os bancos, para aumentar a concorrência, eles vão lá e aumentam o CDB, pra, por exemplo, para 15%, 115% CDI, 120%, 130%. Aí vai dar a mesma coisa. No Brasil, que é uma renda fixa, paga muito bem bom, mas vamos lá. Próximo comentário que é o Marcelo. Boa noite, fala, Zé. Minha dos cartões, Nicole Bossomini mandou um cheiro para você. estão demais, né? Marcelo, tamo junto. Salenhaus, boa noite, Wagner, Ricão Guilherme, boa noite, Nelson. Comenta, Júnior, eu vou cancelar o meu cartão do Banco Inter. Tinha Black, foi dado do Dom Credit para o cartão Gold. Como eu tenho conta lá, gasto lá mais de dois anos, nunca tive aumento de limite. Cancelou meu cartão. É o fim para mim. É, Nelson, concordo contigo, cara. Concordo, né? Você mexeu, mexeu. Não aumentou seu limite, cara. Tchau. É ir para outros bancos, tá bom? E aí é para outros bancos. Show. Vamos lá. É, tem, cara. Você tem hoje ótimas opções de bancos digitais, bancos físicos. Hoje, se você for observar, nós temos muitos bancos. Então, basta a gente procurar o que é melhor para gente. Sócrates, boa noite. Jean, boa tarde. Oh, Já o tá no boa tarde, ainda é rico. Quando eu cheguei aqui no canal, só tinha o cartão Peba. O único cartão que era o Banco do Brasil. Ouvindo seus conselhos, meus limites foram 1.202, 10, 12, 18 e 47. Aí sim, hein? Patrão Carlos, né? Sempre evoluindo aí, ó, nos cartões. Vamos lá. K. Car... Carluxo, TV SAT Sky, boa noite. Boa noite, meu amigo. Tamo junto. Guilherme, o meu Inter. Tá tudo igual, desde quando eu comecei, 10 reais de limite. Ah não, 10 mil de limite, né? Ah, mas você já chegou com um limite muito bom, né? Coloca lá um milhão de reais de investimentos que vai mudar isso logo, logo. <laughs> Vamos lá, próximo comentário. Vamos lá, próximo comentário. Ah, quem que é o próximo comentário? É o André. Mano, tem que fazer igual uns aí. Só não babar ovo não entra. Tem que puxar saco. Não, não precisa puxar saco. saca, é que eu esqueço, cara É que eu acabo esquecendo aqui, né, no, de, de adicionar no grupo, mas enfim, né Ó oh, o Samsung, tá com tanta mensagem que não consegue nem adicionar Ô, oh, André, cara, aqui roda liso, cara, roda liso Faz a transmissão da live, né Ajuda na recebo mensagens, na mexe com um monte de coisas Funciona perfeitamente, cara, perfeitamente e é barato, Renan. Boa noite. O Santander como banco principal vale a pena? Vale. É um banco bom que hoje supre as necessidades de qualquer pessoa, né? Tem produtos bons, cartões bons, opções de investimento, tem corretora por trás, né? Não é ruim. Mas, mas nós temos que colocar um mas na frente. O que, que acontece? Né? Por se tratar de um banco que está mais difícil de conseguir crédito, talvez não é o interessante para você. Bom, nós temos opções melhores. Mas é um bom banco. Dá para usar assim, Já usei, tá? Só deve ter rico no grupo. Com exceção de mim, o restante é tudo rico. Puxado por Anderson Boys, André, André Tamburi, André Santana, Wagner. Oh, só tem gente rica. Olha o André Santana aí, ó. Milionário, patrão. Eri Silva, boa noite. Irmão. Eu tenho dúvidas em investir na XP ou rico. Se é aprovado no cartão Infinity. Quando chegar o final do prazo de investimentos, se eu sacar o dinheiro, ainda continuo com o cartão de crédito? Sim. Porque o XP é o seguinte, né? Você investe o dinheiro ele te libera o limite. Beleza. Você tirou o investimento, o limite é seu. Bom, ele não fica trelado, não. Com exceção que quem inverte 50 mil. Quem investe 50 mil aí já é outra história. Mas no seu caso, acho que é com menos, né? Carlos, BRB surpreende com o melhor cartão do mercado. Não ligam para você. Você perde o centuro para o gerente e fala. E daí? Pois é, né? Hoje o BRB, eu concordo com você que ele tem um dos melhores cartões do mercado, tá? Tudo depende do perfil, né? Ele é o cartão que mais pontua, mas a gente não tem que olhar só pontuação, né? Você tem que olhar é, pontuação a transferência de pontuação 100%, né? Mas é bem básico. Guilherme, é, ele botei cinco já tirei hoje, já foi esse aqui. Carlos, que né, Santos fazendo movimentações na conta digital para ter um cartão de crédito, inclusive pagando boletos. Porém, a maioria que eu faço não está em meu nome, mesmo em outro nome, isso é considerado movimentação. Sim. tá? Cara, qualquer coisa. A única coisa que não é considerada movimentação é sua conta para sua conta. Cara, isso aí não é considerado movimentação. A não ser se você dá um fim no dinheiro. né? Por exemplo, você pegou uma, um, um Pix do Banco Inter, mandou pro C6 Bank, né? Mandou 10 mil reais. Lá você deu fim nesse dinheiro, pagou o boleto, investiu e tudo mais, beleza. Agora, se você recebeu 10 mil reais no C6 e devolveu 10 mil para o Banco Inter, não é movimentação, ficou 0 zero. 0 então, Será que o Bradesco irá lançar novo programa de isenção vitalícia. Eu duvido. Eu duvido muito. Sinto sincero com você. Muito difícil de socorrer. Muito difícil de ocorrer, cara. Isenção vitalícia de novo, acho que o Bradesco nunca mais acho que a gente vai ver. Nunca teve, né? Eles começaram a cobrar na idade do pessoal. é fogo. TV a gata travando mais que o Samsung do Júnior e o Samsung do Júnior são duas bombas. Ô, oh, André, não vou falar nada contigo, não, cara. Quem usa Apple, cara, é gente fresca. É gente fresca. Fanboy. Riquinho, que não entende muito de tecnologia. Ô, oh, Playboyzinho que quer aparecer. É um desses daí que usa produtos Apple's. Eu te garanto que é verdade, André. E você é qual? Riquinho, ah, com certeza, né? Playboy também, com certeza. Influência que quer aparecer. Cara, eu vi um. Eu vi um, um, um stories. E o cara falou assim: você quer ganhar mais inscritos? Cara, eu vi isso, cara. Eu vi isso. O cara falou assim: você quer ganhar mais inscritos? Sabe o que, que você faz? Você compra um iPhone e compra um MacBook e compra um MacBook só para maçãzinha aparecer ah eu vi cara eu vi um, um, um stories na verdade um reels no Instagram que a pessoa pegava né um notebook desse aqui bem parecido deixa eu ver se aparece na câmera aqui ó bem parecido com esse meu esse meu não é não é MacBook não, eu não uso o dispositivo da, da Apple não né tava por exemplo aqui Vou voltar aqui né pode é esse aqui esse aqui ó, máquina, é o a Aí o pessoal incentivava a comprar a maçãzinha, uma película, que, co que colocava aqui atrás, com a maçãzinha, cara. Com a maçãzinha. Eu falei assim, cara, que absurdo uma coisa dessa. Onde nós estamos parando, cara? Eu só pensei nisso, eu não falei nada, né? Eu assisti o Reels umas 3, 4 vezes, que isso aí traz engajamento. Aí, o cara falou que passava um ar de. Como é que é, gente? é De gente mais rica. Só porque tava com isso aqui, né? cara, eu falei assim não, não é possível, cara, não é possível, cara, não é possível uma coisa dessa, assim, não é possível, cara, não é possível que só uma maçãzinha eu vou fazer um teste, não, né? eu vou fazer um, eu não vou comprar um MacBook para isso não, né? mas eu vou comprar um no Mercado Livre, fake, estragado, né, só para colocar aqui em cima da minha mesa, né, eu posso até fechar isso aqui, ó, ó, em cima da minha mesa, vamos ver se vai atrair mais público, né, eu vou até fazer uma experiência dessa depois <laughs> Ei, André Tamburini, né? Brincadeiras à parte, né, André Tamburini, Mas o negócio foi verdade, cara. O negócio foi verdade. A pessoa tá falando assim: ah, você não tem condição de ter um Apple? Compra uma película, compra no seu notebook aqui, ó, e coloca uma maçãzinha aqui, né? Mas enfim, né? É, vamos continuar aqui. Vamos continuar. Anderson Soares, a é corretora Água do Bradesco é boa pra investir? É uma corretora segura, uma das maiores corretoras do Brasil. É forte, vale a pena? Tem taxa. Você tem que analisar. Talvez não valha a pena você utilizar pelas taxas, né? Mas tem opções melhores. Eu não uso porque me encobre a taxa de corretagem. Hoje nós temos vários: Rico, Clear, é, a Modal mais, o Banco Inter que não cobram taxas, tá? Aí você tem que analisar. Talvez seja mais interessante para você, tá? Nelson Júnior para mim o banco Inter é o pior já tive que vou cancelar o cartão e conta vou ter que cancelar por tempo tirado com o cartão Black Eu nunca me deu um aumento de limites é, me sendo do gasto lá na no shopping deles né é, eu concordo cara você movimentou movimentou não teve retorno cara tá certo cara tá certo você cancelar eu concordo concordo contigo Valéria boa noite tamo junto Valéria Anderson. O que temos de bom hoje à noite? Eu vou fazer um churrasco, adição, daqui a pouco. Tô com vontade de comer proteína, carne. Valéria, tá aí. Benício, tá aí. Ó, Francisco, você de Anderson. Investir na Água, aumenta o relacionamento com o Bradesco? Sim. Muito, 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 muito. Mas não invista só pensando no relacionamento. Em vista que você quer investir. Mas respondendo a sua pergunta, sim, ajuda no relacionamento, tá? o melhor YouTube do Brasil, melhor canal do YouTube. Valeu, meu patrão Anderson Borges. Obrigado, meu amigo, de coração mesmo, cara. Valeu, valeu, valeu mesmo. Sempre aí, contribuir com like, ó. Ajuda demais a gente crescer. Carlos, além dos haters do canal nos comentários, agora a gente vê live tá os. Ô, oh, Carlos, valeu, meu amigo. Tamo junto. Teve haters aqui hoje? Eu nem vi, cara. Deixa eu ver. Teve não, cara. Teve haters aqui, teve não, né? Pelo menos o YouTube não me mostrou nos comentários aqui, não. Deixa eu dar uma analisada aqui. Mas vambora, né? embora, vamos para frente aí. Vem é o próximo comentário, né? Anderson. É... E como que a China saiu da pobreza para uma das maiores economias do mundo? Nos últimos 20 anos. Patrão é mão de obra escrava. Cara, esse é simples. Primeiro, você tem uma mão de obra extremamente barata, né, lá é, o pessoal recebe centavos por hora, depois então você olha para você ver, então, mão de obra barato, governo autoritário, né, lá você não pode nem acessar o Google, não pode acessar nem o Facebook, né, você tem a própria rede deles lá, Cara, a resposta é isso, né? Se você pegar uma cerca, fechar o Brasil aqui, né? Tirar Facebook, tirar Instagram, tirar Google, tirar o YouTube. Não pode tirar o YouTube, não, né? Senão a gente quebra. Tirar tudo e criar uma rede aqui dentro. Por exemplo, essa rede dos influenciadores, não sei o que, para trabalho. Beleza, né? Obrigar você a trabalhar, senão você vai morrer. E falar assim: oh, Anderson, olha, sua hora é cinco reais. É isso ou passar fome. Ah, vou ter que trabalhar, não vou passar fome. E não ter uma rede de coisas de graça, né? Por exemplo, aí você cresce, cara. Aí você cresce, aí você começa a vender para o mundo inteiro. Mas a qualidade de vida cai, né? Ah, a gente não vai ter os ricos? Com certeza, cara. Qualquer lugar do mundo você vai ter rico e vai ter pobre, né? Vai ter o extremamente rico, vai ter o extremamente pobre. E o rico, cada vez mais rico. Então, basicamente, é isso, meu patrão. É, arruma não se cobre visa. Cara, eu tenho que fazer, cara. Eu tenho que fazer outro Visa, né? Mas só que o sicob é difícil demais, cara. O sistema é muito fechado, tá? A gente não consegue, assim, muitas informações. Eles não, não divulgam é, o, o IE, que é o relação com investidores, né? Igual ocorre no Bradesco, você vê todo o balanço, né? Que é uma empresa SA, que tá na bolsa de valores. Então, assim, é muito fechado, é muito difícil trazer informações sobre cooperativas às vezes. Vamos lá. Guilherme, o Guilherme comenta Júnior Rico, alguma notícia sobre o C6 Do Birassi? Voltou? Não voltou não, cara E olha que a gente meteu pau neles Lá com... Falando, né? Com o Instagram do canal, voltou não, cara C6 foi lá pro baixo Lá pra baixo, assim ó. É... Fábio, cartão busca pé Aumenta o limite rápido? Não, Fábio, não aumenta rápido não Demora, demora, tá? Vamos lá Próximo comentário aqui é do Leandro. Leandro comenta aqui, né? Boa noite. Ainda tem o cartão do Banco Inter com o símbolo do São Paulo Futebol Clube? Não, não tem mais. Pelo menos que eu vi, não tem mais, tá? Já foi relíquia do passado. Vamos lá. Diego, né? Amigo, se eu investir no CDB 102 TDI por 24 meses no meu percurso, a taxa Selic abaixa meu investimento. Cadastrado perderá o rendimento no dia 24 meses. Continua ainda. Meu amigo, se investir no CDB 112 CDI por 24 meses, mas no meio do percurso a taxa Selic abaixar o meu investimento contratado perderá rendimento? Não, você não perderá rendimento, né? O que você recebeu, você não vai deixar de receber, né? Agora, como ele é 112 CDI, né? Daqui a 24 meses, se você fez um pós-fixado, né? Beleza daqui a três meses a, a taxa Selic caiu, cara, o seu rendimento vai abaixar. Ah, tá? o seu rendimento vai abaixar. Teoricamente, né? Se, por exemplo, se cair a 10%, a, a taxa de juros cair a 10%, ele vai cair. Bom? Porque ele não é um pré. Se você fizer um pré hoje com 22% e até o final, beleza. Você vai saber o resultado no final dele, né? Agora, se for um pós-fixado, ele pode oscilar. Mas nunca para menos. Ou nunca para menos. Assim, se você... Investiu 10 mil reais, cara. No final dos 24 meses, você vai receber 10 mil reais mais as correções, tá? Agora, se você fizer uma correção hoje, uma simulação hoje, daqui a um ano, né? A 110% do CDI e o CDI hoje ele tá a 13%, cara, e daqui a seis meses ele cair, seu rendimento vai cair, tá bom? Ele vai oscilar, sim, com certeza. Mas você não vai perder dinheiro, você vai deixar de ganhar. Ó oh, o Renato. Renata apareceu. O Edivaldo tá aí, ó oh, Júnior. Eu estou pagando seguro de vida no Banco Santander. O que você me diz da próxima semana? Faz dois meses. Cara, o seguro de vida é bom. Eu acho que todo mundo deveria ter um produto bom, bacana, né? Todo mundo deveria ter. Show demais, né? Ajuda no relacionamento muito. É um dos melhores produtos. E se previdência privada são um dos melhores produtos? Vale a pena? Com certeza. Cara. Com certeza. Renato bilionário. Júnior, Bradesco libera creche. Se ele fizer portabilidade de salário abrindo conta, libera, cara. Libera, com certeza. Mas, no momento agora, tá muito difícil de conseguir, tá bom? É uma tentativa. Dá para conseguir? Com certeza. Lerta Júnior, o que tá achando das isenções do Bradesco? Conseguir depois de muito choro. Seis meses de isenção no Amex Gold. Tá muito mais difícil de conseguir muito mais difícil de conseguir isenção nos, no Bradesco, né? Eu posso arriscar e dizer que está quase impossível hoje, mas nada que uma boa negociação você não consiga. Tá, o Bradesco dificultou bastante, tá? Nelson, cara, Sicredi é muito top. Quatro meses de conta, 34 mil de limite no cartão. Comecei com 24 mil. Quando a gente acerta uma cooperativa, muito bom. Tá? eu gosto demais do Sicredi, muito bom. Porém, são cooperativas, né? É muito boa. Manda foto do churrasco, daqui a pouco, meu patrão Jefferson. Juízo para você. Se eu renegociar no Serasa parcelando as dívidas, a chance de eu conseguir algum crédito em algum banco? Sim, tem possibilidade, mas vai ter que começar relacionamento do zero, tá bom? Tem chance sim, de conseguir, com certeza. Binho, o C6 é bom para aumentar o limite após seis meses? Aumenta. Não é difícil aumentar o limite, não. Aumenta, com certeza, tá bom? Dá para aumentar. Gente, uma horinha de live, né? Vamos finalizar nossa live. Valeu, né? Juízo para Anderson. André Tamburi. André Tamburi, tem que ter juízo, né? Ricão, Ricão, um dos caras mais ricos. André Tamburi, André Santana, Anderson Boys, Carlos José, Carlos Alexandre, é, Wagner e por aí vai, né? Gente, vamos finalizar nossa live. Talvez amanhã teremos mais live, mas na segunda-feira. Na segunda não é garantia não, né? Terça-feira é garantido live aqui no canal. Fechou? Valeu todo mundo, brigadão, viu, gente? E bom final de semana para vocês. Falou o Juízo.